Olá, meu nome é Carlos. Eu vim aqui trazer alguma coisa que os donos de touro, tem muitos, né? Não são todos, mas tem várias pessoas que têm a caminhonete de touro e tem esse problema. A minha touro é de 2017 e ela tem um problema que eu já vi no YouTube ser problema crônico da touro. A barra estabilizadora ela corre, conforme a gente está andando na estrada. Tem umas que correm para a direita, outras correm para a esquerda. A minha corre para a direita e o garfo dela pega no agregado da suspensão, fazendo barulho, incomoda na lombada, por tudo porque ela corre. Outros correm para o lado esquerdo, fazendo a mesma coisa, chega até gastar um pouco o agregado. Se olhar, quando você levantar o carro no elevador e der uma olhadinha, você vai ver. Se a sua tem esse problema, esse barulho, vai ver lá que o agregado tá com um desgastezinho lá da barra estabilizadora pegar nele, cada vez que passa na lombada. Eu já fui no mecânico antes da viagem, ele fez ela voltar. Precisa muita força para fazer ela voltar, mas ela voltou. Aprumou as bieletas, ficou belezinha. Voltou. Fui viajar com ela, uma viagem de férias. Quando voltei, ela voltou fazendo barulho de novo. Fomos ver, tá lá a barra estabilizadora pegando. Ela corre. Eu tenho visto pelo YouTube pessoas que colocou braçadeira, colocar a braçadeira de mangueira para um lado e de outro e conseguiu manter a barra estabilizadora no lugar. Beleza. Outros têm feito uma coisa que eu não acho muito certo, seria soldar um anel na barra estabilizadora ali junto da presilha que prende a bucha dela, de borracha. Eu não acho muito certo isso, que pode destemperar o material. A barra estabilizadora é feita com ácido muito rígido, ele é meio estilo mola, então eu não acho muito correto acontecer isso, fazer isso, soldar. Pensei, e o que foi que eu criei? Criei essa presilha bipartida, ó, bipartida. Aqui, esse diâmetro dela aqui é o diâmetro da barra estabilizadora, porém, um pouquinho a menos, 1,5 milímetro a menos no diâmetro, para poder dar aperto quando você colocar uma por baixo e outra por cima. Quando você apertar, colocar os parafusos aqui, que vai acontecer assim, coloca ela e coloca os parafusos, apenas uns 3 fiozinhos de rosca aqui, né, um de cada lado. Ó, parafuso Allen, aí, entendeu? Ó. Aqui é passante, a parte de cima é passante, a parte de baixo é roscado. Coloca lá na barra estabilizadora, junto do anel, enfia. Eu fiz um anel de nylon, 2 anéis de nylon, porque são 2 peças, Eu fiz 2 anéis de nylon. Por que eu cortei aqui? Cortei ele aqui porque eu não quero desmontar toda a barra estabilizadora para montar. Eu fiz um corte, como ele vai servir só de encosto, para essa peça aqui trabalhar lá. Eu vou fazer isso, enfio na barra estabilizadora, volto ao normal e levo até encostar na presilha da bucha da barra estabilizadora. Isso depois que a barra estiver normal. O mecânico vai trazer ela normal, centralizar direitinho no lugar, daí você vai fazer esse trabalho, colocar o anel, aí vestir essa peça lá, uma parte de cima, da barra estabilizadora, coloca, leva lá junto lá e com a chave Allen, vem lá e aperta elas. Aperta até encostar os parafusos e depois dá o aperto necessário para que ela não corra, certo? Para que ela não corra. Ela vai apertar lá e vai trabalhar encostada. Então vai ficar, aqui vai ficar a presilha, que é a bucha de borracha, o anel vai encostar nela e a peça vai trabalhar aqui presa na barra estabilizadora. Quando a barra estabilizadora fazer isso, ela vai deslizar nesse anel de nylon. Não vai interferir na borracha e nem na presilha metálica que está lá. Tá certo? Fiz uma para um lado e outro conjunto para o outro. Vai ser uma de cada lado. Só tira a roda e faz esse trabalho.
enfia lá, leva lá, pega essa aqui, uma por baixo, outra por cima, na barra, rosqueia, leva lá, encostou, aperta. Não precisa encostar muito, uma folguinha de 1 milímetro para deixar. A barra vai ficar no lugar, centralizadinha, apertadinha, não vai vir nem para cá e nem para lá. Eu acho que esse é o melhor jeito que eu criei para se fazer. É uma ideia para vocês fazerem, tá bom? Ó. Aqui é o diâmetro da barra. Eu fiz isso aqui no diâmetro da barra e depois cortei. Quando eu corto no meio, quando eu cortei tudo no meio, eu consigo fazer ela ficar um pouquinho menor. Então foi assim. O que acontece? Eu vou agora montar na minha caminhonete. Vou montar ela. Vou ver se eu consigo filmar montando. E depois eu mostro para vocês ela colocadinha no lugar. Ok? Fica aí a minha ideia. Muito obrigado. Um abraço a todos.